De 1989 a 2003, a região norte foi palco de um dos maiores assassinos em série do Brasil. Durante 14 anos, 42 meninos foram brutalmente assassinados e emasculados em regiões humildes do Maranhão e Pará. As vítimas eram meninos pobres, moradores de periferia. As autoridades não faziam o mínimo esforço para procurá-los. Em dezembro de 2003, o terror chegaria ao fim com a prisão do serial killer Francisco das Chagas, após o desaparecimento de sua última vítima. Bem-vindos ao Além do Normal, eu sou a Kim Siqueira e hoje nós vamos falar sobre o assassino em série Francisco das Chagas, que ficou bastante conhecido após o caso dos meninos emasculados do Maranhão e do Pará. Esse caso é bem controverso, então eu vou tentar contar todos os detalhes da melhor forma possível. Os créditos da pesquisa estão na descrição do vídeo. Me siga nas outras redes sociais, no arroba Kim Siqueira Oficial. Não esqueça de dar o like para ajudar o canal. E se ainda não é inscrito no canal, se inscreva, não perca mais tempo. Sem mais, vambora pro caso. Francisco das Chagas Rodrigues de Brito nasceu no ano de 1964 em Caxias, no Maranhão. Não se tem detalhes sobre sua infância e adolescência. Sabe-se apenas que foi morar com a sua avó ainda criança e trabalhava desde pequeno vendendo bolos e frutas, e não terminou o ensino fundamental. Entre os anos de 1991 e 1994, Francisco vivia entre as cidades de Altamira, no Pará, e São Luís, no Maranhão. Ele se casou no Maranhão e teve duas filhas, mas se separou em 1998. Na vizinhança, Francisco era muito bem visto pelos outros moradores. Ele era conhecido no bairro por ser um homem tranquilo, prestativo e trabalhador. Francisco vivia de bicos e, quando foi preso, ele trabalhava como mecânico. Os vizinhos não imaginavam que aquele homem tão gentil, na verdade, era um psicopata. Quando algum menino desaparecia, Francisco visitava a família da vítima e fazia questão de participar das equipes de buscas, provavelmente para desviar a atenção da polícia. De setembro de 1991 a dezembro de 2003, no Maranhão, 30 meninos com idades entre 4 e 15 anos foram brutalmente assassinados e emasculados nas cidades de Passo do Lumiar, São José de Ribamar, Codó e São Luís. A Polícia Civil, na época, foi incapaz de considerar a atuação de um serial killer. Nesses 14 anos de investigação, 23 pessoas foram acusadas pelos crimes, sendo que alguns chegaram a ser julgados e presos injustamente. Muitas dessas pessoas tiveram que mudar de estado com suas famílias, porque eram hostilizadas na região. Por conta da demora da polícia brasileira em solucionar os crimes, o caso dos meninos emasculados foi parar na mídia internacional. Até que o estado do Maranhão foi denunciado pela OEA, Organização dos Estados Americanos, alegando que o governo havia sido omisso na proteção dos direitos humanos das vítimas e de suas famílias. A primeira vítima conhecida de Francisco das Chagas foi Jodelvane de Macedo Escócio, de 10 anos, em setembro de 1991. A última vítima que colocaria um fim àquela terrível onda de crimes foi Jonathan Silva Vieira, de 15 anos. No dia 6 de dezembro de 2003, Francisco das Chagas convidou Jonathan para ir buscar Jussara no meio do mato, fruto similar ao açaí. Antes de partir com Francisco, Jonathan avisou a sua irmã com quem iria e para onde iria. Então, quando Jonathan não voltou para casa naquele dia, a família suspeitou de Francisco e o denunciou à polícia. Francisco foi preso suspeito pelo desaparecimento do garoto. No dia 16 de janeiro de 2004, uma ossada foi encontrada e um exame de DNA comprovou que os restos mortais eram do Jonathan. Um detalhe foi crucial para ligar Francisco das Chagas aos outros crimes. No local do crime, encontraram a camiseta amarela de Jonathan, cortada pela metade. O corte era o mesmo feito nas camisas de outras vítimas. Para o perito, aquilo não era uma coincidência.
A perícia conseguiu traçar um mapa onde os corpos eram encontrados, e para a surpresa de todos, os corpos apareciam sempre em locais ermos, perto da casa ou do trabalho de Francisco. Em março de 2004, a polícia decidiu vasculhar a casa de Francisco e encontrou pedaços de cartilagem humanas. Como o chão da casa era de terra batida e parecia ter sido revirado, a polícia realizou escavações no local, encontrando os restos mortais de Manuel Diego, que estava desaparecido desde maio de 2003. Ainda dentro da residência do criminoso, a polícia encontrou o corpo do pequeno Daniel Ferreira Ribeira, de 4 anos. O menino estava desaparecido desde o dia 10 de fevereiro de 2003, quando foi raptado enquanto dormia em sua própria casa. Francisco teve um relacionamento com a tia de Daniel. Ele frequentava a casa da família, almoçava e era chamado de tio pelo menino. Daniel foi a vítima mais nova de Francisco. Após a descoberta dos dois corpos em sua residência, Francisco das Chagas não tinha outra saída a não ser confessar os crimes. Ele confessou ter tirado a vida de pelo menos 28 meninos entre os anos de 1991 e 2003 no Maranhão. Francisco mostrou à polícia onde estavam alguns corpos de vítimas que ainda estavam desaparecidas, porém, alguns não foram localizados até hoje. O modus operandi do serial killer era sempre o mesmo. Os meninos eram sequestrados, seus órgãos genitais, mamilos e nádegas mutilados com um canivete e tinham suas vidas ceifadas de forma brutal com uma pancada na cabeça. A castração era sua assinatura. Apesar do crime envolver genitálias, nunca foi comprovado que Francisco tenha cometido abuso íntimo. Na cadeia, o criminoso nega ter abusado intimamente dos meninos. Os órgãos genitais de todas as vítimas nunca foram encontrados. Alguns dizem que ele consumia os membros, mas nada foi provado e Francisco nunca contou o que fazia com os órgãos. De agosto de 1989 a setembro de 1993, em Altamira, no estado do Pará, 15 meninos com idades entre 8 e 14 anos foram vítimas de um crime terrível. Desses 15 meninos, 3 foram deixados com vida pelo assassino após a emasculação. Especula-se que esses 3 sobreviventes foram as primeiras vítimas de Francisco das Chagas. Os outros 12 foram assassinados, sendo que os restos mortais de 6 meninos nunca foram encontrados. Os crimes em Altamira eram iguais aos que aconteciam no Maranhão, inclusive a emasculação. É importante lembrar que Francisco alternava entre os dois estados no mesmo período, já que ele morou em Altamira na sua infância por um tempo. Em 2003, quando foi preso, Francisco confessou a autoria dos 12 crimes em Altamira, indicando o local dos corpos, data e aparência das vítimas. Porém, para o governo do Pará, os culpados eram outros. Quando o caso começou a ser investigado em Altamira, o primeiro suspeito foi um morador de rua chamado Rotílio de Souza. O morador de rua foi preso, mas perdeu sua vida em condições suspeitas na cadeia. De acordo com o depoimento dos policiais, ele foi encontrado sem vida dentro da cela que ocupava sozinho, mas não haviam sinais de suicídio. Mesmo após o falecimento de Rotílio, os crimes continuaram. Então a polícia teve que seguir outra linha de investigação. Em 1993, a investigação da polícia apontou que as crianças estariam sendo mortas em um ritual de uma seita satânica chamada Lineamento Universal Superior. Então, dois médicos da cidade chamados Césio Flávio Caldas Brandão e Anísio Ferreira de Souza foram acusados dos crimes. A líder da seita, Valentina de Andrade, também foi presa, junto com o filho de um fazendeiro da região, chamado Amailton Madeira Gomes, que era homossexual, e um ex-policial militar chamado Carlos Alberto Santos Lima. Os 5 foram acusados de fazer parte de uma seita satânica. Uma observação importante é que nos relatórios da polícia é mencionado diversas vezes a opção sexual de Amailton. O julgamento foi realizado em 2003. Apenas Valentina de Andrade foi inocentada das acusações. Os 4 homens foram considerados culpados de 5 homicídios. Agora eu vou explicar por que a polícia do Pará seguiu essa teoria de seita.
No ano anterior, em 1992, aconteceu o caso Evandro, no Paraná, região sul do país. Esse caso ficou muito conhecido. Para quem não lembra, o corpo do menino foi encontrado em um matagal com sinais de violência, sem os órgãos genitais e com os dedos cortados. As investigações da polícia do Paraná na época apontaram que o menino foi morto em ritual satânico. E prenderam 7 pessoas. Se vocês quiserem que eu traga esse caso para o canal, comenta aí para mim. Voltando a Altamira, mais ou menos 6 meses após o julgamento, Francisco das Chagas foi preso no Maranhão e confessa ter cometido os crimes, inclusive os de Altamira. Francisco é levado até Altamira em 2004 para indicar o local dos corpos. Mas como haviam se passado 11 anos, muitos lugares na cidade já haviam mudado, então a polícia não encontrou nenhum corpo. Mesmo com a confissão do serial killer, a Justiça do Pará não reabriu o caso e manteve os acusados presos. Amailton, o filho de um fazendeiro, conseguiu um habeas corpus em 2004 e fugiu, sendo considerado foragido da justiça. O ex-policial Carlos Santos perdeu a vida na prisão alguns anos depois, vítima de um câncer. Valentina de Andrade faleceu em dezembro de 2022, aos 91 anos de idade. Os médicos Césio e Anísio permanecem presos até os dias de hoje. Anísio foi condenado a 77 anos de prisão e Césio a 55 anos. Césio Brandão luta até hoje na justiça por liberdade. Vale ressaltar que dois sobreviventes informaram em seus depoimentos que o assassino possuía uma bicicleta Monark vermelha e a descrição física batia com a de Francisco das Chagas. Os sobreviventes identificaram o ex-policial Santos como o agressor. Apenas um dos sobreviventes disse que no local do crime haviam 4 homens, mas que ele não pôde ver os rostos porque estava com os olhos vendados. Então, ele conseguiu ver apenas os pés dos agressores. Na época, não existia perícia criminal em Altamira. Então, por falta de provas, toda a investigação foi baseada na declaração das testemunhas e dos sobreviventes. Uma das testemunhas disse ter visto Césio saindo de um matagal com um facão ensanguentado. Essa testemunha tinha 72 anos. Após essa declaração, a polícia não fez nenhum exame para averiguar se aquele senhor tinha condições visuais de identificar o acusado. Outro detalhe muito importante: o médico Césio, o ex-policial Santos e Francisco das Chagas eram muito parecidos fisicamente. Eles eram morenos, de estatura mediana, com cabelos crespos em entradas na testa e formato da boca e queixo muito parecidos. Investigações confirmam que Francisco esteve em Altamira nas datas em que os meninos foram mortos. Para as autoridades do Pará e alguns familiares das vítimas, Francisco foi obrigado a forjar a confissão para servir como uma espécie de bode expiatório. Peritos criminais, criminalistas e policiais de diversos lugares estudaram o caso dos meninos emasculados de Altamira e todos chegaram a uma única conclusão: Francisco das Chagas é o único culpado pelos crimes. Para o psicólogo Carlos Leal, responsável pelo laudo psicológico de Francisco das Chagas, o assassino tem personalidade psicopática com homoerotismo fixado em crianças, ou seja, ele tem a necessidade permanente de atrair o perfil infantil e submisso. É uma pessoa fria, sem qualquer tipo de empatia e com sexualidade problemática e conflitante. Em 2011, a equipe de reportagem da Rede Record decidiu entrevistar Francisco das Chagas. Em frente às câmeras, Francisco decidiu negar a autoria de todos os crimes, dizendo que foi preso injustamente. Francisco das Chagas, hoje com 59 anos, permanece preso desde dezembro de 2003 na Penitenciária Regional de São Luís. Ele foi sentenciado a 580 anos e 10 meses de prisão em regime fechado por homicídio duplamente qualificado, vilipêndio e ocultação de cadáver de 28 crianças no Maranhão. O desaparecimento de 2 meninos que poderia ser atribuído a Chagas não entrou nessa conta, já que ninguém deu queixa na polícia do desaparecimento desses 2 meninos. Eu vou ficando por aqui, verifique se você já deixou o like no vídeo e se inscreveu no canal.
Muito obrigada por assistir e até semana que vem.